Thank you.
Atrapalhar aqui. Pega. É suor isso aí? Não. Cachoeira, tá com cachoeira. Thank you.
Entra, pessoal, entra lá. Ei, cara, tem que tirar do Baixa lá, baixa lá, baixa lá. Bora, filho da neca. Vamos tirar foto, cara. Ele tem problema. É aqui, pô. Esperante, mexe. Vai falar com a gente? Ei, Alessandro. Cara, foi um ano difícil, né, pra todo mundo, né, mas a gente conseguiu com o trabalho, né, focar realmente, né, no que a gente queria. Aí conseguimos hoje sair com a vitória, né. A gente lutou bastante, a gente sabia que a gente tinha um elenco bom e mostramos que a gente tem, né. E graças a Deus a gente conseguiu ser campeão de novo. A gente já fomos campeão da Liga Parintins de Futsal e também da Copa Sem Juve, né. E hoje de novo a gente mostrou nossa força e mais um título pra gente, graças a Deus. Pode vencer já. Cara, é, né? É bom, todo mundo gosta de vencer, né? E como a gente corre atrás, luta bastante, é assim, pra quem corre atrás e persiste, né?